A ordenação episcopal de Dom Edson Batista de Melo, o novo bispo de Cachoeira do Sul, ocorreu na Catedral São Luís Gonzaga, em Novo Hamburgo, diocese de origem do religioso. Natural de São Leopoldo, Dom Edson escolheu como lema episcopal "Em Tua Palavra". A ordenação foi presidida pelo bispo de Novo Hamburgo, Dom Zeno Rastenteufel. A posse, em Cachoeira do Sul, ocorre em 25 de agosto.